Prepare-se para se emocionar com essa história inspirada na clássica canção sertaneja sobre um boiadeiro, um menino encantado pelo som do berrante e uma tragédia que mudou para sempre o rumo da estrada de Ouro Fino. Em meio à poeira do sertão e ao silêncio da saudade, um juramento é feito: nunca mais tocar o berrante naquele trecho. Essa narrativa profunda e tocante resgata o valor da palavra, da memória e da promessa que atravessa o tempo. Ideal para quem ama histórias emocionantes, sertanejas e cheias de significado. Ative o som, respire fundo e deixe a emoção falar mais alto. O sol nascia lento sobre as coxilhas de terra vermelha, tingindo de ouro a poeira fina que cobria o estradão. Era cedo demais para os pássaros e tarde demais para os sonhos. Mas para o boiadeiro era a hora perfeita. Sentado firme na sela de couro envelhecido, ele apertava com as pernas a barriga do cavalo baio, conduzindo a tropa com o olhar sereno de quem já conhecia cada curva daquele caminho. A estrada de Ouro Fino era velha como o tempo. Um tapete de chão batido que serpenteava entre matas ralas, cercas de arame farpado e porteiras bambas. Por ali já tinham passado tropas, amores, saudades e promessas que o vento levou. Mas havia algo naquela estrada que o boiadeiro esperava todas as vezes com uma expectativa quase pueril. A silhueta de um menino. Era sempre no mesmo trecho, numa curva suave depois da ponte estreita. Antes mesmo de ouvir o tropel dos cascos, o menino já corria. Magro, de pés, descalços, calça curta e camiseta gasta pelo tempo, atravessava o terreiro num pulo e alcançava a porteira com a agilidade de quem conhecia cada prego solto da madeira. Abanava os braços, sorria largo e gritava com a alegria simples de quem via na boiada um espetáculo. "Toca o berrante, seu moço, toca para eu escutar." O boiadeiro de início achava graça. Depois passou a esperar por aquilo. Sempre que a tropa se aproximava do sítio, ele já levava o berrante à boca. O som ecoava pelo vale, grave e ancestral, como se chamasse os bois e os deuses da terra ao mesmo tempo. Era sua oração particular, tocada não mais só para guiar o gado, mas para alegrar aquele pequeno rosto trigueiro, sempre sujo de poeira, que se iluminava como uma festa. Depois, num gesto já automático, ele pegava uma moeda no embornal e lançava ao ar. O menino corria, pegava a moeda com um salto e girava sobre si mesmo, como se tivesse acabado de ganhar um prêmio. "Obrigado, boiadeiro! Que Deus vá com o Senhor!" gritava, com a voz aguda misturada à poeira do caminho. E o boiadeiro seguia. A comitiva avançava devagar. E ele deixava o olhar no retrovisor da alma como quem carrega algo e não sabe exatamente o que. Era só um menino, pensava, mas aquele menino parecia parte da paisagem, uma extensão da estrada, como as cercas ou os cupinzeiros. O som do berrante soava mais bonito naquele trecho, talvez porque ali ele encontrasse ouvidos que ainda se encantavam. O tempo corria e as boiadas também. O boiadeiro passava meses fora, dormindo em galpões, enfrentando enchentes, desviando de onças e cuidando do gado como se fosse gente. Mas sempre que voltava a Ouro Fino, o coração lhe dava um pulo. Não era pela cidade nem pelas paragens. Era por aquele instante fugaz, quando o menino abria a porteira e pedia o berrante. Mal sabia ele que todo reencontro carrega, escondido no silêncio, a possibilidade do adeus. Naquela curva da estrada, onde o mato parecia cochichar histórias antigas e o vento levava cheiro de terra úmida, o menino era mais que um espectador. Ele era o ritual, o começo e o fim da passagem. Sempre atento, como se tivesse uma antena plantada no coração, sabia o exato momento em que a poeira começava a se levantar no horizonte. Dali em diante, era uma corrida contra o tempo. Deslizava pelas trilhas do sítio com a leveza de quem nasceu entre galinhas, capins e cercas tortas. Pulava a moita de cansanção, driblava os buracos do terreiro e, em segundos, já estava pendurado,
No pau da porteira, os olhos brilhavam, o peito arfava. E mesmo sem saber o nome daquele homem de chapéu surrado e olhar calado, gritava como se fossem velhos amigos: "Toca o berrante, seu moço, só um pouquinho." O boiadeiro, com a barba rala que o tempo pintava de cinza, respondia sempre com o mesmo gesto. Desviava o olhar para o canto da estrada, onde o menino já esperava, e então buscava o berrante amarrado na lateral da sela. Levava-o aos lábios com uma reverência quase religiosa, como se soprasse uma prece. E a nota soava firme, ondulando pelo vale, como se o tempo tivesse parado por um instante só para ouvir aquele som. O menino fechava os olhos. Era como se ele visse com a alma um mundo onde cavalos eram feitos de nuvens e boiadeiros cavalgavam nas estrelas. O berrante era mágica, era tambor de guerra e canção de ninar ao mesmo tempo. E quando o último som desaparecia no vento, ele voltava a si e abria a porteira com cuidado, como se entregasse ao homem um segredo. O boiadeiro nunca soube seu nome. Também não perguntou. E o menino nunca quis saber mais do que aquilo que tinha: o som do berrante, a poeira nos pés e a moeda que vinha depois. Era um acordo tácito, como tantos que se firmam no sertão sem palavras. Naquele lugar, onde quase tudo era ausência, de água, de conforto, de estrada boa, o menino era presença constante. Não importava se era segunda, se era sábado, se chovia ou queimava o chão. Se a tropa passava, ele estava lá. E mesmo nos dias em que o boiadeiro não vinha, o menino perguntava para a mãe se não era hoje que o berrante ia tocar. A mulher, com a voz cansada e o olhar enterrado nas panelas, dizia que não. E o menino suspirava, calado, com a alma em espera. Para o boiadeiro, aquele instante tornara-se ritual de passagem. Já não era mais só trabalho, era memória viva. Cada vez que se aproximava da porteira, o coração batia mais rápido. Não pela estrada, nem pela comitiva, mas por aquele rosto sujo e sincero que se erguia entre as tábuas da porteira pedindo de novo: "Toca, vai!" E ele tocava, mesmo cansado, mesmo com a boca seca, mesmo com o gado inquieto. Tocava porque sabia que ali, mesmo que ninguém mais escutasse, havia um menino que acreditava naquele som. Talvez fosse isso que desse sentido à viagem. Saber que, mesmo sem palavras, alguém o esperava. Que o berrante não era só para guiar bois, mas para acender sonhos. O menino da porteira não tinha nome, mas tinha alma. E aos poucos, sem que o boiadeiro percebesse, passou a morar em algum canto dentro dele. O berrante era mais do que um instrumento pendurado na sela. Para o boiadeiro, era parte da alma que soprava quando o silêncio do sertão pesava demais. Desde jovem, aprendera a tirar dele sons que não se ensinavam com técnica, mas com vivência. Era preciso entender o tempo do vento, o passo do gado, o coração da estrada. E só então o berrante respondia. Mas naquele trecho da estrada de Ouro Fino, o som do berrante ganhava um outro tom. Não era o toque de comando, nem o de alerta. Era mais doce, mais limpo, como se cada nota fosse moldada para chegar exatamente onde precisava, aos ouvidos e ao coração de um menino. E o menino sabia. Sentia o som chegar antes mesmo que ele ecoasse por inteiro. Ficava parado, olhos fechados, como se esperasse uma brisa que viesse da alma do mundo. Era bonito de ver. O contraste entre a inocência do garoto e o peso da estrada que o boiadeiro carregava nas costas. Naquele som, o menino via coisas que o boiadeiro nunca imaginaria. Cada sopro era uma aventura, um faroeste, uma história que ele criava dentro da cabeça e depois contava para as galinhas, para o cachorro magro ou para o vento. Era o som que lhe dava cor à vida simples demais. Às vezes, imitava o som do berrante com a boca, soprando numa vara de mamona que ele mesmo moldava. E andava pelo quintal como se fosse também um boiadeiro, conduzindo bois invisíveis e sonhando com caminhos que ele ainda nem conhecia. O boiadeiro, por sua vez, começava a perceber a diferença.
Em outras regiões, o toque era apenas ferramenta. Mas ali era diferente. Sentia-se ouvido. E isso não acontecia com frequência. Aquele menino dava importância a algo que para o resto do mundo era apenas ruído de estrada. Na solidão dos pousos, entre um rancho e outro, o boiadeiro às vezes lembrava da expressão do menino quando ouvia o berrante. Era como se ele estivesse vendo Deus. Um encantamento tão puro que fazia até o velho cavalo levantar a cabeça, curioso. O som do berrante voltava à memória como eco distante, e o homem, sem saber, começava a tocar de forma diferente, mais lenta, mais redonda, mais viva. Naquela época, o berrante passou a ser o elo, não entre o homem e o gado, mas entre o boiadeiro e o menino. Era a forma que tinham de se entender sem trocar palavras, e no fundo, ambos sabiam disso. Mas o tempo não avisa quando vai mudar a melodia. Ele apenas muda. E enquanto o boiadeiro seguia viagem após viagem, confiando que o menino da porteira estaria lá, sempre, o destino já preparava uma pausa no som, uma nota ausente, um silêncio que nem o mais habilidoso dos berranteiros seria capaz de preencher. A vida do boiadeiro era feita de distâncias, estradas que se estendiam além do olhar, madrugadas frias que se confundiam com a noite anterior e o cheiro de gado entranhado na pele como tatuagem invisível. Ele dormia onde dava, sob as estrelas, no chão duro dos currais ou no alpendre de algum rancho de beira de cerca. Vivia com pouco. Um lenço no pescoço, um pedaço de fumo no bolso e a companhia do cavalo que já parecia adivinhar os caminhos. Nas viagens, o tempo não se media em horas, mas em léguas, em batidas do coração e no ranger das cangalhas. Às vezes, os bois estouravam e corriam feito alma penada pelo mato. Outras vezes o céu desabava, transformando a estrada em atoleiro. E ainda assim, o boiadeiro seguia. Era seu ofício, era sua sina. Mas por mais longe que fosse, por mais gado que tivesse de tocar, sempre havia um pensamento que voltava. Um rosto pequeno, sujo de poeira, parado na beira da porteira. Às vezes, nas noites de fogo baixo, quando os companheiros de comitiva já dormiam e só se ouvia o mugido distante dos bois, ele se pegava lembrando do som que tocava para o menino e se perguntava por que aquele encontro breve, quase sem palavras, lhe causava tamanho aperto no peito. Nas cartas que nunca escrevia e nos silêncios que nunca explicava, o menino da porteira voltava, não como lembrança, mas como presença. E com o tempo, o boiadeiro começou a perceber que sua vida dura, solitária, feita de poeira e estrada, tinha ganhado um ponto de luz. Uma pequena pausa no caminho que dava sentido à ida e à volta. Ele já tinha cruzado cidades grandes e pequenas, visto homens bons e ruins, presenciado mortes de bois e de homens, brigado por causa de gado, dormido com fome, vivido sem sossego. Mas nenhuma dor se comparava à que sentia quando a estrada de Ouro Fino demorava a chegar. Quando a viagem era longa demais e ele não via o menino acenando ao longe, o cavalo sentia também. Diminuía o passo quando se aproximavam do trecho da porteira, como se soubesse que ali era sagrado. E o boiadeiro, mesmo cansado, ajeitava o chapéu, buscava o berrante e preparava o coração. Era como encontrar um filho que não era seu, um irmão do tempo, um amigo sem nome. E assim seguiu por meses, talvez anos. O tempo no sertão é lento, mas também escorre como areia entre os dedos. E o boiadeiro, entre uma comitiva e outra, começou a cismar com um silêncio que crescia, como se algo estivesse para mudar, como se o som do berrante estivesse prestes a encontrar seu primeiro vazio. Mas ele não sabia ainda. Sabia apenas que estava voltando para Ouro Fino e que o menino, como sempre, estaria lá, correndo, gritando, sorrindo. Ou, ao menos, era isso que ele queria acreditar. A manhã estava cinzenta quando o boiadeiro iniciou sua volta para as bandas de Ouro Fino. Não havia sinal de chuva, mas o céu
Carregava uma mudez estranha, como se segurasse o choro. O gado vinha cansado, os homens calados. O caminho era o mesmo de sempre, mas nada parecia igual. Ele vinha remoendo um incômodo surdo, daqueles que não se alojam no corpo, mas na alma. Um peso que não vinha das alforjas nem da jornada longa, mas de dentro. Cada passo do cavalo lhe trazia mais perto do trecho conhecido, da curva onde o menino sempre surgia. E, ao mesmo tempo, algo dentro dele temia. Talvez fosse cansaço, talvez saudade, talvez pressentimento. Quando passou pela ponte estreita, o coração acelerou. Ali, a curva, o capim dobrado pelo vento, o mesmo cheiro de sempre. Mas não havia ninguém, nem poeira no terreiro, nem pés descalços correndo. Apenas silêncio. A porteira, que sempre estava aberta, estava agora trancada com arame. As tábuas gastas, mas imóveis. O menino não veio. Nem grito, nem sorriso, nem voz pedindo o som do berrante. O boiadeiro parou. Sentiu o mundo encolher dentro do peito. Um vazio, seco, oco, difícil de explicar. Apeou devagar, como quem pisa no luto. O cavalo bufou baixinho, impaciente. Mas ele não se importou. Caminhou em silêncio até o rancho, que parecia mais apagado, mais triste, mais esquecido pelo tempo. As galinhas ciscavam sem vontade. Um cachorro velho nem levantou a cabeça. E foi então que ele viu, sentada à sombra da varanda, uma mulher com os olhos inchados e a alma do avesso. Ele não precisou perguntar. Ela levantou os olhos e, antes que qualquer palavra fosse dita, sussurrou com a voz arranhada de tanto chorar. Veio tarde, boiadeiro. O homem ficou mudo, a garganta travou, os olhos buscaram o chão. A mulher apontou com um gesto leve para o outro lado da estrada. E foi ali que ele viu a cruz. Uma cruz de madeira tosca, fincada no barranco, com flores secas amarradas e um silêncio que gritava. O coração do boiadeiro desabou. As pernas tremiam, mas ele andou. Parou diante da cruz como quem encara um abismo e ouviu a mulher dizer, sem rancor, sem grito, mas com uma dor funda: foi um boi, um daqueles bravos que fugiu do cercado. Meu menino correu para abrir a porteira como fazia sempre. Mas naquele dia, o destino chegou antes. Ela enxugou os olhos com o dorso da mão e completou: ele queria ouvir seu berrante, como sempre quis. O boiadeiro fechou os olhos. O vento soprou seco, arrastando folhas pelo chão. E o som que antes preenchia o ar, agora se tornava um silêncio eterno. O menino da porteira não estava mais ali. Só restava a cruz, a lembrança e o som do berrante que jamais seria tocado naquele pedaço de chão. O boiadeiro ficou ali, parado diante da cruz, como se tivesse perdido o próprio chão. Não chorou. Os olhos até marejaram, mas ele era homem de estrada. E a estrada seca os olhos antes que a lágrima chegue. Mas por dentro, algo despencava como boiada sem cerca. A cruz era simples, feita de madeira rústica, sem nome gravado, sem datas, sem enfeites. Apenas uma fita azul desbotada amarrada, no meio, dançando com o vento. Ao redor, o chão pisado, a grama amarelada e alguns brinquedos velhos largados ali perto. Uma bola de borracha, uma tampa de panela, um berrante de brinquedo feito com cano de PVC. Ele olhou para aquilo tudo e sentiu um aperto que nem os anos de estrada lhe haviam ensinado a suportar. Aquele menino, que antes era só um vulto alegre na beira da cerca, agora era ausência. Uma ausência que pesava mais do que qualquer gado bravo, mais do que qualquer tempestade na estrada. A mãe não falava mais. Apenas sentou-se de novo no degrau da varanda, com o olhar perdido na poeira que subia ao longe. O silêncio entre eles dizia tudo. Ele queria dizer algo. Talvez pedir perdão, talvez prometer ajuda, talvez dizer que a culpa não era de ninguém. Mas nenhuma palavra vinha. O que ele poderia dizer? Que o menino morreu tentando ouvir o berrante que ele tanto gostava de tocar? A culpa não era sua. Ele sabia,
mas era como se fosse. Voltou ao cavalo e montou devagar. A comitiva já seguia adiante, mas ele não conseguia se mover. Ficou ali por mais um tempo, encarando aquela cruz, como se esperasse que, num milagre, o menino aparecesse correndo do mato com os braços abertos, pedindo de novo: "Toca o berrante, seu moço!" Mas não, o tempo não volta e o destino não perdoa distrações. Antes de ir, o boiadeiro tirou o chapéu, abaixou a cabeça. Não disse nada, mas dentro do peito fez uma promessa, a mais solene de sua vida errante. Naquela curva, naquela porteira, naquele chão, seu berrante nunca mais tocaria. Seguiu estrada com o coração mastigado, como se tivesse deixado uma parte de si cravada naquela cruz. E deixou mesmo. Um pedaço de memória, um pedaço de dor, um pedaço de ternura que nem ele sabia que carregava. A partir daquele dia, a curva da porteira não era mais passagem, era luto. E o som do berrante, que antes enchia o ar com bravura e beleza, agora se calava em respeito. Naquele dia, quando o sol já ia escorregando pelas costas da serra, o boiadeiro retomou o caminho como quem carrega um fardo invisível. O gado avançava devagar, os peões falavam baixo e ele, calado, seguia com o olhar perdido. A poeira da estrada parecia mais espessa, mais difícil de respirar. O berrante balançava na sela, mas ele nem o tocava. Estava ali, como sempre esteve, mas agora pesava diferente. Pesava como lembrança, como promessa, como culpa. O cavalo sentia. Em vez de andar firme, andava hesitante, como se também tivesse sido ferido. Não pelo cansaço da jornada, mas pelo silêncio do dono. Um silêncio que nunca antes fora tão fundo. Nem nas enchentes, nem nos dias de fome, nem nas mortes de companheiros de estrada. A perda do menino não era sua por sangue, mas era por afeto, e era a pior de todas. Naquela noite, pararam num velho rancho de beira de mata, um casebre de chão batido, onde já tinham se abrigado outras vezes, o fogo aceso no terreiro, o café amargo, o feijão com torresmo e silêncio em volta. Os peões notaram, sabiam que algo havia mudado, mas não perguntaram. Boiadeiro não gosta de falar de dor. Quando todos dormiam, ele se afastou. Sentou-se sozinho perto de uma árvore torta e olhou para o berrante, agora apoiado no colo. Passou os dedos pela superfície gasta. Relembrou as vezes em que o som dele abria caminhos, atravessava vales, fazia menino sorrir. Lembrava com clareza do grito: "Toca, seu moço!" Lembrava da moeda lançada, do pulo, do riso. Lembrava dos olhos do garoto fechando devagar enquanto o som vibrava no ar, como mágica. E agora não tinha mais som. Ali, debaixo do céu estrelado, ele pensou em desistir da estrada, de largar tudo, vender o cavalo, entregar o berrante a alguém mais novo, ir morar num canto quieto, longe das poeiras e das dores. Mas não conseguiu, porque a estrada era o que ele era, e porque, de alguma forma, continuar andando era a única maneira de lembrar o menino, de carregá-lo consigo. A partir daquele dia, o boiadeiro cruzou muitas outras cercas, abriu novas trilhas, guiou boiadas por caminhos que nunca tinha pisado. Mas toda vez que se aproximava de Ouro Fino, o coração apertava, as mãos suavam, a alma se contraía. E quando chegava na curva da porteira, onde antes tocava o berrante com alegria, ele passava em silêncio, não por medo, mas por respeito. O berrante naquela terra nunca mais ecoou, e cada passo de cavalo, cada mugido de boi, cada som do mato, tudo parecia repetir uma só coisa, sussurrada pelo vento: aqui mora a saudade. O tempo passou, como passa tudo no sertão, devagar para quem espera, depressa para quem sofre. Mas mesmo com outras boiadas, outras rotas e outras comitivas, a memória daquele dia não deixou o boiadeiro em paz. Era como uma farpa invisível, cravada no pensamento. Ele tentava seguir, tocava o gado com firmeza, orientava os peões com autoridade, comia quando dava e dormia quando o corpo exigia.
Mas o rosto do menino da porteira voltava nos momentos mais silenciosos. Quando a estrada se estendia sem fim, quando o berrante pendia, quieto quando o vento soprava do lado certo, e ele podia jurar que ouvia de novo aquele pedido: "Toca, seu moço." E era nessas horas que ele pensava no boi, no maldito boi. Não era qualquer um, era um dos maiores da tropa. Chifrudo, arredio, de olhar duro e pele riscada de cicatrizes. Desde o início, o bicho mostrava que era diferente. Não aceitava laço com facilidade, não andava no meio do lote, e qualquer cochilo do peão era motivo para uma investida. Chamavam-no de Tizil, por ser escuro, quase preto, com um brilho azulado quando o sol batia. Tizil tinha fama de perigoso. Já ferira um vaqueiro, derrubara 2 currais e, certa vez, escapou durante a madrugada, sumindo por 2 dias inteiros no mato. Foi esse boi que matou o menino. Era o que a mãe havia dito, com a voz rasgada de dor. Foi um boi sem coração. O boiadeiro nunca mais olhou um animal bravo da mesma forma. Toda vez que via um bicho avançando, mexendo com cerca, estourando porteira ou encarando o peão com fúria, lembrava da cruz de madeira, da mulher calada, do brinquedo jogado no mato. Não se sabe o que foi feito de Tizil. Alguns dizem que foi vendido para um frigorífico. Outros juram que ele fugiu de vez, se embrenhando nos grotões do sertão. Há quem diga que ainda vive solto como espírito bravo, carregando nas patas o peso da morte que causou. Mas, para o boiadeiro, Tizil era mais do que um animal. Era a lembrança viva do destino, o símbolo do instante em que tudo muda, do momento em que a estrada, antes previsível, revela que até o mais bonito dos encontros pode virar saudade. Certa vez, num pouso perto de Caldas, um peão novo comentou sobre bois perigosos. Ria alto, contava vantagem. Disse que nenhum boi lhe botava medo. O boiadeiro, quieto, soltou a frase como quem joga pedra no poço. Boi que mata menino, a gente não esquece. O silêncio caiu feito tampa de caixão. Ninguém entendeu, mas ninguém ousou perguntar. Desde então, o boiadeiro evitava bois muito ariscos. Prestava atenção nos olhos, nos movimentos, nos sinais. E quando via algo fora do normal, não hesitava em marcar o bicho, vendê-lo, tirá-lo da tropa. Era como se estivesse sempre tentando evitar outra tragédia, mas nada traria o menino de volta. O que restava agora era a promessa: nunca mais tocar o berrante naquele trecho. E o berrante, companheiro de tantos anos, sabia disso. Quieto, pendurado na sela, parecia respeitar o luto. E quando o boiadeiro o segurava nos dedos, ali perto da cruz, o som simplesmente não saía. Era como se até ele tivesse sido calado. Os anos passaram, como passam no sertão, sem pressa, mas sem piedade. A estrada, com o tempo, ficou mais batida. As cercas foram trocadas, os ranchos foram reformados ou abandonados. Alguns peões envelheceram e sumiram na poeira do tempo. Outros novos vieram, cheios de força, mas ainda sem saber o que custa viver estrada por dentro. O boiadeiro seguia firme, embora mais calado. O corpo já não aguentava as mesmas jornadas de antes, mas o olhar permanecia atento e a mão firme no laço. Era homem de palavra. E a que fez, diante da cruz no estradão, nunca foi quebrada. Toda vez que se aproximava da curva de Ouro Fino, o coração ainda doía. Era como se o tempo não passasse ali. O mesmo vento, a mesma cerca, o mesmo silêncio. Mas agora, em vez de um menino correndo, havia apenas a lembrança. E ela vinha antes da curva, como sombra que o cavalo já reconhecia. Quando o gado chegava perto, ele diminuía o passo. Tirava o chapéu, passava, cabisbaixo, com o berrante amarrado à sela, quieto como nunca se viu. Os outros peões respeitavam. Alguns já sabiam da história, passada de boca em boca, como se fosse lenda. Mas ele não gostava de falar. A dor que se repete em voz alta vira ferida nova.
Houve um tempo em que pensou em pendurar o berrante de vez, deixá-lo em casa ou enterrá-lo junto a alguma figueira antiga. Mas não conseguiu. O berrante era parte dele. Era sua voz na estrada. Só que ali, naquele trecho, naquele chão marcado pela cruz, ele já não era som, era símbolo. E o silêncio que fazia era o maior dos seus toques. A promessa feita ali era mais do que um voto, era ritual. Um gesto que mantinha viva a memória do menino. O som que não se tocava dizia mais do que qualquer palavra. Era uma conversa entre almas, uma que ficou e outra que seguiu viagem cedo demais. E quando passava por ali, o boiadeiro sentia, com força, que o menino ainda estava lá. Talvez não na terra, mas no vento, na curva que parecia sorrir, no cheiro de mato que se abria com a comitiva, no mugido leve de um bezerro ao longe. Era como se aquele canto da estrada tivesse virado eternidade. Certa vez um peão novo, sem saber, perguntou: "Por que o senhor nunca toca o berrante aqui?" O boiadeiro nem olhou para ele, apenas murmurou: "Porque aqui não precisa." E seguiu. Naquele trecho, o silêncio tocava sozinho. E o menino, em algum canto do mundo invisível, talvez ainda fechasse os olhos para ouvir. O tempo, que tudo leva, não conseguiu apagar a curva da estrada. Ouro Fino seguia ali, do mesmo jeito de sempre, com seus pastos ondulados, seu cheiro de chão molhado nas chuvas de verão, suas porteiras rangendo com o vento. Mas, para o boiadeiro, aquela terra nunca mais fora só passagem. Era altar. Já não passava ali com a mesma frequência de antes. O corpo pedia mais descanso. E a estrada, mesmo sendo sua casa, já não o tratava com a leveza de outros tempos. Ainda assim, quando o caminho o levava de novo àquele trecho, ele se preparava como quem volta a um velho túmulo. Não por tristeza, mas por respeito. A cruz ainda estava lá, envelhecida, inclinada, comida por cupins e pelo tempo, mas firme, como promessa cumprida. Ao lado dela, uma pequena flor nascida sozinha, desafiando o chão seco. Aquilo lhe dizia mais do que qualquer oração, que mesmo o que parte cedo demais, floresce em algum lugar do coração da gente. Na última vez em que passou por ali, o boiadeiro desmontou sem pressa, deixou o cavalo pastando quieto e caminhou até a cruz, como sempre fazia. Tirou o chapéu, ajoelhou-se, fechou os olhos e por um instante escutou. Não o som do berrante, mas a lembrança dele, como um eco vindo do passado, como um sopro da alma. Apoiou a mão sobre a madeira e sussurrou algo que só ele e o vento ouviram. Depois se levantou firme e voltou para a sela. Os bois mugiram, a comitiva seguiu, e o berrante, fiel, calado, companheiro, balançava mudo ao lado da perna. Naquele pedaço de chão, ele nunca mais tocaria. Não por dor, mas por honra. O som que ali existia agora era outro. O da memória, o da saudade, o da fé de que tudo tem um sentido, mesmo a ausência, mesmo a partida precoce de um menino que apenas queria ouvir o som de um berrante ecoando pelas serras. Dizem que em noites muito quietas, quando o vento sopra de leste e a lua nasce vermelha, ainda é possível ouvir um toque suave vindo daquela curva. Um toque que ninguém tocou, um som que ninguém viu, mas que alguém, em algum lugar entre o céu e o sertão, ainda espera para escutar. O menino da porteira virou silêncio e o boiadeiro lenda, mas entre os dois ficou um pacto eterno. Naquela curva, naquele chão, o berrante silenciado é o som mais alto que se pode ouvir.